Salve galera, beleza? Bem-vindo ao Kamikaze Gaming, eu sou o Marcel. Estamos aí para mais uma guerra legal aí, a guerra top. Guerra da TWL pelo. Do Scorpions versus LFN. Então é uma guerra gringa, não tem nenhum brazuca aqui, nem nenhum time brasileiro. Mas é um X10 pesado aí. Que eu vim trazer para vocês. Já tá todas as bases marcadas já, ó. Daqui 5 minutinhos já começa os ataques, beleza? Então eu vou mostrar para vocês quem são os jogadores de cada lado. Já até hoje está até preenchido. Vocês nunca viram isso, né? Eu sempre faço isso ao vivo com vocês. Hoje eu já coloquei o logo, já preenchi os jogadores, está tudo aí prontinho e vamos ter estatísticas. Então vamos ter estatísticas para vocês acompanharem aí. Deixa eu dar uma olhada quem já estava por aí no chat. Aguenta aí. Bom, Leozinho, Molotov já estava por aí. Eu vi no System of a Down e tomando umas. Ô louco, velho. Ah, o Slim já fez um spanzão, tomou um silenciar aí, né? Guilherme Henrique, salve aí. Jocélio Games também tá por aí. Salve, salve. Tiozão da Pipoca. Boa noite aí, galera. Bora compartilhar a live, ajudar a gente aí. Já compartilhei aqui em tudo que dava, né? Vamos ver se daqui a pouco aparece uma galera aí. Não sei se tá rolando outras streams também nesse mesmo horário. Deixa eu dar uma olhada se tá rolando outras streams. É, pelo que eu vi, só. Acho que só a Rafa. Só a Rafa tá fazendo uma live e o John também. Então tá de boa, né? Dá pra galera colar aí. Salve, Beasloucos, beleza, mano? Bom, deixa eu mostrar os times aqui. Do lado do Scorpion Monkey está o Jankees, Lando, Yasin Legend, Sin Sin, Demone, Outlaw, Comfort, V-Dub. Aqui eu acho que é OP Builder, né? Não entendi muito bem essa letra, eu acho que é O. OP Builder. Toby e Demolisher. The Demolisher. Do outro lado tá Moyer Guerra, Plabete, Harris, Nono, Jonathan, Lord of the Trucos, Elias Cruz Alberto e Mordor. Então esses são os jogadores dos dois lados aí. Salve aí, Eduardo Moraes. Salve, mano. Bem-vindo à live. Já tá tudo aí embaixo aí, vocês podem ver, né? Tá aí preenchido aí embaixo. Os nomes, pra quem tá no celular, infelizmente não fica tão fácil de ver, né? Tão legível, mas tá aí, né? Eu tô ainda tentando alterar um pouco mais aí as nossas estatísticas, né? Para isso eu também preciso diminuir um pouco o tamanho da câmera aqui, né? Para ficar um pouco melhor para vocês enxergarem. Quem sabe na próxima já não tá um pouco melhor aí, um pouco maior. Salve aí, Leozinho Molotov, salve Carlos Clash YouTube, beleza? Isso aí, bora pra live, galera. Mais 2 minutinhos já começa os ataques e é um atrás do outro. Aqui não tem dó, né? Aqui é. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Eu acho que eu tenho a tabela dos horários. Pera aí. Só pra vocês darem uma olhada e lembrar como que era. Tenho ela sim. Colocar aí para vocês verem rapidão. Já mostrei algumas vezes, né? Quem já assistiu live da TWL já sabe como é que é. Mas tá aí para vocês, ó. Então tem os tempos de ataques pré-definidos já, né? Salve aí, William Lima, beleza, mano? Bem-vindo à live. Já tem o tempo aí pré-definido. Começando de 1h20, né? Então de 1h20 até 4 minutos. É um ataque atrás do outro. Então, tem muito ataque para rolar aí, 20 ataques direto aí, um atrás do outro, e nós vamos transmitir tudo porque é tempos pré-definidos. Com a sua CV2, Leozinho? Não, valeu, mano. Opa, ataque rolando, ó, do OP Builder. Já tá vindo aqui de Queenwalk Hogs, ó. Queenwalk Hogs.
Não é ataque com raios aqui, hein? Se bem que seria um bom ataque aqui, né? Raios, eu já pegava Castelo do Clã e Rainha. Bom, manda lá pedido que depois eu dou uma olhada, cara. Agora no meio da live é impossível de ver isso. Espero que tenha muitos PTs, ô Braslucos. Eu já joguei contra esse Scorpion Monkeys aqui, a galera joga bem. É um time pesado, então vamos ver, ó. Já iniciaram com um balãozinho dirigível ali no compartimento. Levou o compartimento inteiro e chamou o Castelo do Clã, ó. Dois Aces, soltou o rei na lateral. Muito provavelmente deve fazer a entrada. Olha lá, quebra de muro, vai fazer a entrada com a Queen aqui para pegar a T single. Já usou o poder do rei ali para o direcionamento. Salve aí, Tati, beleza? Bem-vindo à live aí, Tati Clash, galera. Quem quiser e quem não conhece a Tati Clash, cola lá no canal dela. Tem várias streams tops lá. Conteúdo bem divertido dela lá e com o Dot. É muito engraçado assistir a live dela. Quem quiser, cola lá e se inscreve no canal dela também. Bom, Queen Walker entrou no compartimento, pegou a TI, ele congelou ali para pegar a TI adversária. Ele vai ter que usar mais uma fúria aqui porque ele tá tomando dano de 3x besta ao mesmo tempo, né? Vai quebrar o muro de novo, será? Pra conseguir acessar o centro de vila? Olha lá. Soltou o Super QM. Terceiro Super QM aqui. Vai perder o poder da Queen. Perdeu. Vai pegar a X besta ali sem problemas. A Queen voltou. Ele vai usar mais uma fúria, acho, né? Olha lá. Usou mais uma fúria. Não tem mais gelo. Vai perder as curadoras, mas vai pegar o centro de vila. Ah, não vai pegar, ó. Olha o que as caveirinhas fizeram, né? As caveirinhas trollaram ele. Não conseguiu pegar o centro de vila. Mas ali tá com pouca life, né? Ó. Se ele soltar a campeã ali na Torre do Mago e usar o poder, já pega, né? Que nada, Tati. Tem essa não. Obrigado você pela presença. Olha lá, soltou lá na Torre do Mago. Vai pegar sem problemas. Ele fez o drop de Rogue de Miner. Oh, não, nem de Miner, só de Rogues. Quando o cara vem só com Miner ou só com Rogues, ele me confunde, porque já tá na minha cabeça que é Rogue Miner agora, né? Os Rogues já sumiram tudo já. Na terça-feira vai transmitir a Guerra do Campeonato Português. Eu peguei algumas guerras lá, ô Carlos, mas eu não lembro quais foram, cara. Daqui a pouco eu falo aí certinho quais são as guerras que a gente tem pra transmitir aí que tá na agenda. Tem bastante coisa aí na agenda. Cara, a Queen Walk dele aqui foi top, né? Pena que ali perto do centro de vila ela deu uma enroscada. Mas eu não sei por que ele escolheu vir só com Rogues aqui. Eu acho que eu preferiria vir com Rogue Miner mesmo. Eu acho que ele veio só com Rogues porque ele usou o rei na entrada, né? Como ele usou o rei ali para dar o direcionamento da Queen, ele ficaria meio complicado dele limpar a lateral. Bom, OP Builder. Esqueci a porcentagem. 67%, né? OP Builder. Duas estrelinhas. 67%. Bora pôr na tela aí pra vocês. Aí, galera. Atualizado aí pra vocês. Aí embaixo já. Percentual e a destruição total lá também. Percentual de destruição total. Também atualizado aí. Salve aí, Kakashi, beleza, cara? Achei que você ia estar gastando seus milhões e apareceu por aí, mano. Kakashi aí já ganhou duas vezes nosso X1 aqui. Segundo bilhete de 30 aí que ele ganha. Da outra vez eu falei que era um bilhete de 20, não tinha lá no site que eu compro, só tinha o de 30, eu comprei o de 30. Dessa vez eu já falei logo que era de 30 porque não ia ter mesmo, então já comprei logo de 30. É isso aí, deixa o likezão. Não esquece de deixar o likezão aí, compartilha a live com os seus brothers aí de clã, com o pessoal do seu clã no Discord, no WhatsApp. Bora pro ataque aqui do Pablete. Pablete aqui do LFN 1932. Bom, o ataque dele aqui é de Yacht Bowler.
Tá guardada? Como assim, mano? Mas você já resgatou, né? Resgata o negócio, não deixa guardado só o código aí, não. Resgata lá e deixa lá, velho. Bom, Warden Walk rolando aqui. Soltou o rei lá na lateral. Eu não entendi que ele só tá com quatro. Quatro yetes. Ele soltou, acho que pra funilar dois yetes ali, né? E acabou perdendo alguns, né? Bom, já fez o drop, ó. Mas aqui vai rodar, né? Não entendi muito bem o que que ele quis fazer, ó. Mas fez o drop. Ah, ele quebrou o muda ali com um QM, ó. Com super QM. Não era, acho que, esse o direcionamento que ele queria, mas o dirigível pegou o centro de vila e depois ele finaliza com bats. Nenhum dos dois, ô Newton. Nenhum dos dois é brasileiro. O Scorpion Monkey, se eu não me engano, é americano. O LFN eu não lembro, eu acho que é latino. Eu vou mostrar lá pra ver se tem na descrição do clã, mas eu não tenho certeza se tem. Bom, ele já iniciou com os bats, já perdeu um monte, ó. Congelou a Torre do Mago, mas tem um disseminador ali. Não encaixou esse ataque dele aqui. Vai perder a Queen, só tem o poder da campeã agora. Ele congelou de novo o disseminador ali. Vai perder a campeã, provavelmente ali para a campeã adversária. E já se foi, ó. Ataque aqui, baixa porcentagem. Só soltou os servos ali fazer uma limpeza do que ele consegue fazer. É o que restou. Não entendi muito bem esse ataque, assim, não teve muita lógica para mim. Salve aí, Léo Matos, beleza? Valeu aí, cara. Valeu pela presença também. Não esquece de deixar aquele likezão aí. Bom, ainda consegui uma porcentagem razoável aí, né? Valeu aí pela inscrição, Moreno. Muito obrigado. É isso aí, ataque do Pablete, 70% o ataque dele. Bom, na porcentagem ele foi 3% a mais do que o adversário, pelo menos, né? Mas os dois ataques não foram bons aqui. Já tá aí atualizado para vocês. Opa, valeu aí, Jonas Silveira. Valeu pelo unzão aí, mano. Muito obrigado. Wellison Alexandre, salve, boa noite. Qual o mínimo de upload necessário para fazer lives de qualidade decente? O que seria de qualidade decente para você? A minha é de qualidade decente, ô Wellison? Cara, em 720p, tem até uma planilha. Acho que é mais fácil editar isso no Google, porque eu não vou saber exatamente. Eu utilizo 5 megas, cara. Salve aí, Elder Souza, beleza? Bem-vindo à live. Eu utilizo 5 megas de upload para fazer uma transmissão de 1080p, tá? Mas a minha internet é 15 megas de upload, né? Você não pode contar que você vai usar 100% dela. Então, eu tenho 15, mas eu só uso 5. É, então, depende do que você tiver, cara. Geralmente falam para você considerar 70% do valor que você tem de upload, né? Então, se o seu upload é 5 MB, você tem que considerar 70% disso e ver se aqui categoria que encaixa. 720p, 1080p. Não adianta forçar muito e ficar perdendo quadros, porque fica travando, a live não fica lisa, né? A galera não curte. Opa, valeu aí, mais um aí do Jonas Silveira. Muito obrigado, mano. Bom, ali ele já fez a limpeza, drop de Yeti Baller, dirigível pro CV, mas só que ele usou o manto do guardião muito cedo. E aí caiu no tornado, subiu uma bomba vermelha. Mas ó, conseguiu chegar, conseguiu chegar. Mais uma donation aí do Jonas na tela. Valeu, pegou o centro de vila lá sem problemas, ó. O problema aqui é que a águia ficou lá ainda, tá vendo? A águia ainda ficou lá, mas ele soltou a campeã. Acho que na tentativa justamente de pegar a águia. Vai ter que usar o poder dela. Tá tomando muito hit ali. Olha lá, conseguiu pegar a águia.
Mas nesse ponto já sumiu as tropas todas, quase. A Queen tá lá moscando, né? O rei forçou o muro aqui para sair. Ainda falta duas TIs e não vai dar aqui para ele fechar, né? Vai ser só porcentagem mesmo. Ah, não, tem bate ainda, galera. Ó, eu que mosquei aqui, não tinha visto os bates aqui na barra de baixo. Bom, ele congelou bem ali então a Torre do Mago. Aqui dá para fechar sim. Ele ainda tem mais um gelo. Quem moscou foi eu. Dá para fechar. Valeu. Oh, o Jonas tá doando de um em um hoje. Valeu aí, Jonas. Muito obrigado, mano. Fechou aqui. Belo ataque aí do The Demolisher. Eu mosquei, cara. Total, não vi os bates ali embaixo. Boa noite aí, McAllister, beleza? O McAllister tá lá na outra plataforma. Vocês sabem, a gente faz dual stream, né, em duas plataformas. Quem gosta assistir lá, quem gosta assistir no vermelho também, né? Então não falo a cor. Uma é a roxa, outra é a Oh, vermelha. yeah. É, PTzão aí do Demolisher. Valeu pelas donations, Jonas. Aliás, é o mesmo, né? Eu já falei, não, eu tô confundindo os nomes, não, é o mesmo. Se você doar dois, acho que a partir de dois, ô Jonas, você consegue escrever na mensagem e aí a mulherzinha do Google lê, cara. É, não sei se você já sabia, mas eu acho que a partir de R$ 2, se eu não me engano, você consegue escrever uma mensagem embaixo. Salve aí, Danilo Soares, beleza? Bem-vindo à live, mano. Aqui, ataque do Cruz Alberto. Vai ser um ataque aqui de Queen Walk Rogue Miner. Já iniciou a Queen, soltou um Baby Dragon ali para dar direcionamento, soltou o rei lá em cima, eu acho que ele vai fazer a quebra de muro para entrar ali, pegar disseminador. Essa TI, não sei se ele tem alcance, mas ele deve pegar disseminador. Eu acho que talvez ele pegue a TI aqui de fora do muro, acho que ele pega. Se for pro lado do Guardião, ele consegue pegar até o centro de vila. Olha lá. Oh, Ah. yeah. Olha a quebra de muro, onde que foi, cara. Ele tinha que ter esperado um pouquinho mais ali para limpar as construções e eu acho que iria no muro de dentes, sem problemas. Congelou a TI single, né? Vai pegar o centro de vila. Não vai pegar ainda porque o rei foi para cima da rainha, né? Usou o poder dela, pegou o centro de vila sem problema, saiu o castelo do clã. Agora ele vai ter que soltar um veneno, ó. Já soltou o veneninho nas arqueiras, congelou de novo a TI. Aqui ele era bom ele iniciar o drop já, né? O problema é que a TI já grudou de novo na rainha e ele vai perder a rainha. Se ele tivesse iniciado o drop antes, a TI focaria no drop dele, a Queen ia continuar viva pelos muros, né? Salve Rodolfo Rodrigues, beleza, cara? Bem-vindo à live aí. Olha lá, ele fez o drop, usou o manto do guardião. Ele tomou um hit ali antes, né? Do disseminador, tomou um hit. Já usou a primeira cura, tem poder da campeã ainda. Será que ele vai ter força para fechar a vila só com as tropas aqui? Até que teve um valor legal a Queenwalk dele, mas só que não sei se foi suficiente. Usou a segunda cura. Não sei se ele usou muito bem posicionado, porque os hogs dele estão tudo aqui do outro lado, ó, na TI single. Tinha pouca tropa onde ele soltou a cura. Ainda tem a Queen adversária viva. Cara, o Rogue Miner dele rodou tudo ali, né? Não foram pra cima da águia, vieram pelo lado de fora. Aqui ele não vai fechar, não. 38 segundos, tem só um pouco de tropa ali por fora, ó. O Rogue Miner já se foi. Ele tem ali uma gangue de magos, né? Valeu, Jonas, obrigado, cara. Foram quatro seguidas aí, né? Valeu aí pelos R$ 4. Obrigadão, mano. Qualquer doação aí, se você puder só dar o like já ajuda demais, mas dando donation é melhor ainda, cara. Muito obrigado aí, ajuda bastante a manter a nossa live aí e a trazer novas coisas pra live pra vocês. 86% ataque do Cruz Alberto, duas estrelinhas.
Bom, já tá aí para vocês atualizado. Afinal, agora que eu vi ali é Cruz Alberto. É, Cruz Alberto, eu coloquei só Cruz Albert. É gringo esse aqui. Deixa eu arrumar aqui. Oh, Ô, louco, mano. PMJ. Valeu, mano. Muito obrigado pela donation aí. Agora é 6 já, não é mais 4, né? Vou ter que fazer a soma aqui de quanto você tá doando. Meu Deus do céu, mano. Valeu aí pela donation. Bom, ataque aqui do Jankis. Alguns magos ali na lateral, né? Fez a quebra de muro. Aqui é Queen Hawk Rogue Miner, né? Então ele já fez a quebra de muro. Soltou as curadoras, mas só que será que aquela. A limpeza não foi tão boa, né? Ele corre o risco da Queen rodar. Soltou a caçadora para ajudar a Queen e vai perder o poder da Queen porque tem disseminador hitando junto, ó. O balãozinho que ele soltou pegou aquela Tesla, a rainha entrou. Acho que. Ah, lá, soltou mais uma quebra de muro e foi certinho lá na X-Besta, ó. Agora a Queen deve ir pra dentro. Vai pegar o canhão e vai pra dentro, eu acho. Mais uma fúria. Ele tem que manter ela viva de qualquer jeito agora, né? Porque ele já perdeu o poder dela, não tem nem chance de erro agora. Chamou o castelo do clã, veneninho ali, ó. Já antecipou o veneno nas caçadoras. Dropou o rei para dar direcionamento. E provavelmente o drop dele de Rogue Miner vai ser em cima do centro de vila, né? Acho que a Queen não consegue pegar ele, não. Ela deve vir aqui para pegar a águia e tudo mais na lateral, ó. Usou o poder do rei. Vai esperar só mais um pouco da limpeza e ele já deve fazer o drop já. Olha lá, iniciou o drop em cima da antiaérea. A Queen demorou bastante ali naquela tropa do castelo, né, no lava. Vai pegar a águia agora sem problema. Ele usou o manto do guardião no drop de Rogue Miner. Já deve usar mais uma cura, ó. Tá com muita força aqui e ele ter mantido a Queen dele viva faz total diferença aqui, que provavelmente ele dá PT. Como eu disse aí, a galera do Scorpion Monkeys aí ataca muito bem. Já jogamos contra eles, os caras são pesados, são difíceis de bater. Tem 55 segundos ainda, pelo jeito é PT. Pelo jeito aqui é PT, ó. Belo ataque, cara. Manter ali a Queen dele viva fez muita diferença. Uma para dar o direcionamento das tropas e outra para ele derrubar a águia, né, e parar de irritar as tropas dele. Ele usou muito bem o manto do guardião, então ele praticamente não tomou hit da águia, né? Vamos ver se 29 segundos vai ser suficiente para ele limpar, né? Porque a Queen tá longe. Aqui tá com um cara que pode dar time, velho. Salve aí, Mau Mau, beleza, cara? Bem-vindo à live. Tá com cara de time isso aqui, hein? É, caiu, velho. O guardião mitou no hit, vocês viram? Eu achei que não ia dar. Valeu aí, Marcelo 28, tá lá na outra plataforma. Muito obrigado. E aí, vocês do Kamikaze ainda tá dentro da ESL? Não, ESL a gente caiu, Jonas. Já tá rolando outro ataque. Eu até esqueci de quem que foi o último ataque. Vocês lembram o nome de quem que atacou o último? Ah, foi o Jankis, né? Jankis. A gente caiu na terceira rodada. Na primeira a gente passou por. A gente passou direto na primeira, segunda a gente ganhou e perdemos na terceira rodada. E eu sou do Kamikaze Gaming, o Ellison. O nome do nosso clã é o mesmo nome do canal, cara. Então é tudo interligado aqui. Bom, o Queenwalker rolando, já fez a quebra de muro ali. É mais um Rogue Miner aqui. Vai congelar o disseminador para recuperar um pouco da life ali da rainha. Tá atualizado para vocês já aí as porcentagens. Bom, o rei já fez a limpeza ali que ele precisava, né?
Saiu o castelo do clã agora. Ele vai perder a rainha ali, hein? Usou o poder da rainha. Vai perder. Conseguiu derrubar o. Olha, conseguiu derrubar o disseminador, mas foi hitado pela águia. Tomou o hit da águia ali nas curadoras e adeus, curadora. Não tem poder da rainha mais. E aqui é aquilo lá que vocês já sabem, né, galera? Rogue Miner. Só 30, 34% de dano com a Queen. Ainda tem disseminador e águia de pé. Eu acho muito difícil de fechar, mas vamos ver se o cara consegue mitar aqui, né? Ataque do Mordor. Bom, ele já usou o manto do guardião, usou uma cura. Ainda tem uma cura na mão, não tem gelo, né? Ele não tem gelo, tem um disseminador ali às 3 horas irritando muito as tropas dele. Aqui daqui a pouco deve sumir as tropas, eu acho que ele não vai fechar não, ó. Sorte dele que a águia não irritou onde está a maior concentração de tropas, né? Irritou ali, acho que uma tropa à parte, mas já era aqui o ataque. Aí sim, hein, Mau Mau. 2/2 na ESL Map Free Espanha hoje. Top, cara. Parabéns. 73. Acho que vai ser 73 mesmo aqui. Ah, conseguiu, ó. 74%. Ataque do Mordor. Oito a 6 aí pra galera do Scorpion Monkeys, né? O Jonas falou que nós perdemos para nós mesmos. O cara do clã fez uma estrela. Fez um três estrelas. Não entendi, ô Jonas. O cara fez um ou fez três estrelas? Galera que tá chegando aí, não esquece aí, ajuda a gente com aquele seu likezão. Ajuda demais já. Você deixando um like aí Galera que tá pra aumentar. chegando aí, não esquece Eita! aí. Comecei a ouvir minha voz lá no YouTube. Eu nem tinha aberto o YouTube ainda. Já falei, caramba, entrou alguém na call e eu não tô sabendo. Era eu mesmo. Salve aí, chefe, beleza? Chefe aí do Brazilian Effect. A gente fez a transmissão top do Brazilian Effect ontem. Ganharam na porcentagem 22 a 22 a guerra pelo. Foi pela CAB, né, chefe? Ontem. Foi pela CAB ou foi TWL? Agora eu fiquei confuso. Foi pela CAB, né? Foi pela CAB. Que não tinha tempo, então foi pela CAB. Ah, hoje você tem live pela TWL? Mas tem live? Eu não vi. Deixa eu ver aqui. As paquitadas. Não, da TWL não estão participando, não. Ah, vocês têm guerra hoje da. Vocês têm guerra hoje do Zero Warriors versus Brazilian Effect. É essa guerra? Cara, eu não tinha visto essa guerra, senão eu tinha pego. Eu não tinha visto, eu achei que tinha gente que ia. Achei que tinha brasileiro que ia fazer. Mas vai ser 10 da noite, né? Bom, pode ser que eu consiga fazer, cara. A thumb lá já tá pronta, né? Pode ser que eu consiga fazer, vamos ver.
É que a gente tem guerra também hoje, né? A gente tem guerra pela CAB e eu vou jogar, por isso que fica meio punk. Eu não sei se eu vou conseguir fazer, porque eu ia tentar não participar, né? Mas só que infelizmente eu vou ter que participar da guerra da CAB porque faltou vila. Tá rolando algum ataque? Eu mosquei? Não, tá rolando aqui agora, o ataque do Comfort. Ataque de drag? Só drag? Valeu, mano. A gente nem tá precisando tanto de sorte assim, né, chefe? Porque a gente já tá desclassificado. A gente vai só cumprir tabela mesmo, cara. Mas vamos jogar sério, independente de estar tá classificado ou não, a gente vai jogar e vamos tentar ganhar, né? Nosso X10 não encaixou muito bem. Tem uns times bons na chave que a gente tá. Aliás, tem várias chaves pesadas aí na CAB. A gente não conseguiu encaixar nossos ataques, não. E aí perdemos as guerras lá. Acho que perdemos três já. A gente tá na chave do Torrados, né? Tinha Torrados, o Elite também é forte, o esqueci o nome do outro lá, o Kram. Acho que vocês perderam para eles hoje, né? Eu vi alguma coisa no YouTube lá que vocês tinham perdido para um. Eu esqueci o nome do clã, velho. Também tá na nossa chave, então tá um time pesado. Bom, ele já, cara, acabou com mais da metade da vila aqui, mas só que ele não tem mais muito. É que é Queen Walk Drag, né? Não é muito comum de você ver um ataque de Queen Walk Drag. A Queen dele tá fazendo muita diferença aqui embaixo. Ele não tem mais muito bate, mais muito drag ali em cima, mas tem o balãozão vivo ainda. Tá com cara de PT o ataque aqui do Comfort. Então, acho que a gente jogou contra. Eu não sei qual que era os players, mas era um desses times aí do Queen Sports aí. Salve, salve, Lapfrog, beleza, cara? Bem-vindo à live. É, velho, PT aqui. Eu não tava botando fé nesse ataque aqui, mas eu não tinha reparado que ele ia fazer Queen Walk, né? Até achei estranho que tinha pouco drag. Mais um PT do Scorpion Monkeys aí, tá dificultando a vida aqui da galera do LFN. Eu esqueci de novo de ver o nome, foi o Comfort. Outro ataque rolando para vocês. Enquanto isso, eu vou atualizando aqui as estatísticas. Bom, já tá aí na tela. Eu cliquei e não entrou no ataque. Mas beleza, ó. Queen Walk ali às 6 horas com Baby Dragon para dar o direcionamento. Soltou o rei também próximo das 8 ali, né? Para direcionar para Queen entrar e pegar o CV, ó. Salve aí, Reis, beleza, mano? Bem-vindo à live. Obrigado pela presença, galera do Brazilian Effect aí em peso. Usou o poder do rei para sair do alcance da TE Single ali. É bom que ele consegue limpar um pouco mais de coisa, né? Já pegou o centro de vila com a Queen Walk, tá pegando a rainha, não, o rei ali, ó. Tava pegando o rei. Usou uma fúria, vai pegar uma ex-besta e já fez o drop de Rogue Miner. Então aqui é o padrão, né, galera? Ó, ele conseguiu pegar centro de vila, manteve a rainha viva, já fez o drop, ele tá bem executado, bem direcionado. Saiu o castelo do clã, ele congelou e usou o veneno ali para manter a rainha, porque tinha caçadora com lava. Caçadora já se foi. Usou bem o manto do guardião, derrubou o disseminador. O problema é que ele tem mais um disseminador no final lá, ó. E aí ele só vai ter cura e até chegar no disseminador ali vai demorar um pouco, né? Vamos ver se. Tá com potencial aqui de PT, né? Tá com muito potencial de PT. Ele já usou a última cura. Tem o poder da campeã ainda. Olha lá, usou o poder da campeã agora porque ele ia perder a campeã para adversário e para T-Single. Sumiu as tropas, ó.
Aqui eu acho que não era uma boa ele ter usado o manto do Guardião logo de início, né? Muitas vezes a galera fala isso, né, nos vídeos, os prós sempre falam isso também. Aqui talvez fosse um local dele ter usado o manto do Guardião mais pro meio do layout, né? Aqui no início do drop dele aqui ele usava cura. E aí quando ele chegasse mais ou menos aqui no meio, ó, onde está o castelo do clã, ele usava o manto do Guardião para manter mais tempo a tropa dele viva. Inclusive ó, a campeã. E finalizava com uma cura. Eu acho que ele ter iniciado já com o manto talvez não foi uma boa ideia. 81% aí. E esse layout aqui também é um layout que, assim, a disposição dele é meio conhecida. Com esse último disseminador aqui, a gente já derrubou esse layout de Yeti. Dá pra você pegar o centro de vila com Arden Walk. 81% ataque do Cruz. E 11 a 8 aí. Tá aí atualizadíssimo para vocês aí as porcentagens, ó. 36,70 a 31,10, 11 a 8 aí, 3 PTs já para a galera do Scorpion Monkeys. Bora esperar o próximo ataque aí. Já tá em 48 minutos. Vamos ver aqui qual é o horário do próximo. 48, entre 48 e 44. Né? Já deve rolar mais um ataque aí, acho. Vai vir mais um ataque do Scorpion Monkeys, né? Foram eles que começaram atacando e então eles sempre estão um ataque na frente. Ataque aqui do Outlaw. E essa vila aqui não tá com os muros muito bem upados, né? Tá com o um muro aí de CV11. Também tá com defesas, ó. Tá com uma Torre do Mago aqui mais upada. Tá com defesas meio fracas aqui também. O problema é que essas vilas aqui a gente já vai assim achando que vai ser mais fácil, às vezes dá feio, né? Olha, já soltou ali rei e rainha em cima dos heróis. Tá os quatro heróis aqui do lado de fora. E vai tentar fechar de full hogs. Vai tentar fechar de full hogs aqui. Ele já usou raio, né? Usou o zap ali. Salve aí, Soba, beleza, mano? Bem-vindo à live, cara. E aí, tá por onde? Você voltou lá pro PT War? Aí, dropou aqui de lado, ó. Dropou de lado os hogs e dirigível no centro de vila. Problema é que as ex-bestas lá ficaram lá de pé, né? Vai ficar irritando, cara. Uma parte dos hogs espalhou, veio aqui em direção às ex-bestas, vai morrer. Ele usou bem o manto do guardião lá, tem que congelar aquela. Ele congelou o centro de vila. Ao invés de ele congelar o disseminador, ele congelou o CV, não entendi. Agora não dá pra ligar, né, ô Soldier? Seu safado. Salve aí, Fábio, beleza? Será que vai ter força pra fechar? Ele ainda tem bastante hogs, mas não tá com muita life, né? Aqui acho que fecha, hein? Não tem mais poder da campeã, é só hogs mesmo. Ih, perdeu a campeã, não vai dar pra fechar, não. Se a campeã continuasse junto, beleza, mas ele não vai ter nem limpeza aqui suficiente pro. Vamos ver, vai 1 minuto e 9. Há possibilidades, né? Vou lá. Ah, perdeu o guardião. É. Azedou, galera. Acho que eu dei uma zicada, né? Eu falei pra ele. Falei que essa vila era fraca, que geralmente a gente dá feio. Eu acho que eu joguei uma ziquinha aí de leve. Salve aí, Renato Costa, beleza? Valeu pela presença, mano. É, eu tô ligado, salve, eu tô ligado, cara.
Mas eu repassei lá seu pedido de desculpas ao vivo lá, eu repassei aquela informação, ó. É, não deu bom o ataque do Outlaw aqui. Eu achei meio estranho, né? Ele fazer o suicide do herói ali, não, dos heróis e não fazer a quebra do muro. Eu achei que ele ia fazer uma quebra de muro aqui, né? Aqui na frente aqui, ó, pelo menos uma quebra para tentar pegar alguma X besta, né? Alguma X besta, mas ele não fez, velho. E aí ficou X besta batendo o ataque inteiro. Oitenta e um por cento aí. Atualizado? Ah, não foi. Tá atualizado. Agora tá atualizado. Que é isso, Soba? Tamo junto, mano. Bom, bora esperar o ataque aí do LFN. Pô, tá chegando gente aí, galera. Não esquece de deixar aquele likezão aí. Ajuda a gente aí ou compartilha com seu clã a live. Compartilha aí com seu clã no Discord, do seu clã ou no WhatsApp. Bora chamar a galera aí uma live diferente. Não tem nenhum time brasileiro, por sinal eu esqueci de mostrar, né? Depois desse ataque aqui, vou tentar mostrar pra ver. Se eu não me engano, o Scorpion Monks é americano. Mas se alguém souber a informação, manda aí no chat também. E o outro, eu acho que é latino, o outro time. O LFN aí, eu acho que é latino. Aí ele iniciou lá em cima, eu tô esperando aqui embaixo. Iniciou a Queen lá em cima, já tá com ela no modo Bernal, né? Modo vermelho ali, ó, Life. 4x besta batendo. Fez a quebra de muro. Salve soberano, beleza, mano? Valeu pela presença. Bom, aqui ele já gastou duas fúrias já nessa. Nossa, que aconteceu com essa última fúria, né? Foi muito lá para trás, né? Poderia ter antecipado um pouco mais aquela última fúria, já contando que a rainha ia se movimentar. Aqui, ele congelou porque ele tá tomando dano do guardião junto, já pegou a rainha. Olha lá, o Super QM. Boa, ele vai conseguir entrar mais um compartimento. Quer dizer, eu não sei se ela entra porque tem as duas torres de bomba aqui, né? Não tenho certeza se a Queen entra. Congelou ali. Aí o problema é que ele já gastou dois gelos. O drop de Rogue Miner aqui fica complicado com dois disseminadores ainda de pé. Ó, a Queen entrou. Cara, a Queen entrou ainda. Olha lá, já fez o drop de Rogue Miner. Aqui na lateral ele limpou com a parte da barraca, ó. Limpou com a barraca. Chamou a atenção dos dois disseminadores pra Queen, ó. Ele ainda tem o poder dela. Cara, aqui foi um nível avançado de Queen Walker, né, cara? Porque ele gastou os dois gelo com ela, conseguiu chamar a atenção dela dos dois disseminador para Queen. Olha lá, ele usou um pouco antecipado o manto do guardião, mas pegou o centro de vila e manteve muita tropa, vai ser PT aqui. Aqui não tem nem chance de não ser PT, a quantidade de tropa que tem aqui ainda. Ainda tem poder da campeã, poder do rei. Foi nível avançado essa Queen aí, galera. Nível avançado. É que a Queen dele já tá treinada, né? Porque se fosse a minha Queen, ela não ia entrar nessa quebra de muro aqui, ó. Essa quebra de muro aqui, ó. Com duas torres de bomba do lado de fora, não ia entrar mais nunca. A minha ia rodar, ia deixar. O disseminador não ia chamar atenção de nada, eu ia ter gasto o segundo gelo. Ia morrer tudo meu Rogue Miner. Bom, aqui é Lord of the Trucos. PTzão aí. Descontou um PT a galera do LFN aí. Oh, o Victor falou aí, muito avançado essa Queen Walker. A minha tinha rodado, Renato Costa. É isso aí, cara. A minha tinha rodado, certeza. Você é louco. Opa, Eric Dio, valeu aí pela inscrição, mano. Muito obrigado aí por me seguir. PT top, cara. Também curti. Eu só não conseguiria replicar ele, né? Eu não conseguiria fazer igual. Com certeza que a minha Queen Walk não ia fazer o que eu quero.
Bom, galera, estamos exatamente na metade da guerra, aqui 5 ataques para cada lado e a gente tem ainda mais 5, né? Deixa eu mostrar na porcentagem aqui, ó, quanto que tá. A gente tem essa informação aqui embaixo, mas eu queria mostrar aqui embaixo, ó. Queria mostrar a média de destruição que a gente não tem aqui na nossa, no nosso acompanhamento. Isso aí eu vou tentar embutir depois, mais para frente, ó. Bom, a média de destruição ali tá, ó, 89,6 a 82,2, né? Então o Scorpion Monk está com muito mais média de destruição, em relação ao LFN. E tem duas estrelas a mais aí, né? Porque eles já deram 3 PTs. Então tá 3 PTs contra 1. Ataque rolando. Ataque do Toby. Cara, esse layout aqui já é conhecido, né? Eu já ataquei ele várias vezes e as últimas vezes não deu bom. É um layout já meio bem conhecido. Bom, já fez raios e terremoto ali, pegou o castelo do clã e vai vir de Lalum. Tá dando um direcionamento aqui com um gigante e um mago, ó. Não limpou muita coisa, né? Não limpou muita coisa. Soltou o rei agora, ele vai fazer o quê? Uma quebra de muro? Mas aqui tá com o muro bugado já, ele nem precisa fazer quebra de muro. Só se ele for quebrar lá o de dentro, ó. Se ele tentar quebrar o de dentro, pode até ser. A rainha vai entrar, deve pegar essas defesas aqui. Pega. Eu acho que ela consegue pegar a TI single. Ah, vai perder o Super Cam? Não. Conseguiu, ó. Soltou campeã, congelou a TI. Cara, vai ter um valor ótimo aqui, né? Esse suicide de heróis dele. Vai pegar a TI e vai pegar a águia. Ainda tem o poder da Queen, ó. Consegue pegar mais uma TI. Usou o poder do rei ali na lateral para dar uma limpada. Vamos ver por onde ele começa o drop, né? Eu acho que junto lá com o castelo ele derrubou os dispersores também, né? Eu não tinha reparado. Mas acho que ele derrubou os dispersores também. Cara, olha essa limpeza, 48% aí da vila só no suicide, né? Os raios lá e mais o suicide de heróis já foi 48%. Fez o drop do Lalum e deve mandar o dirigível pro centro de vila. Cara, ele fez o drop nos dois lados. Ah, agora ele mandou o dirigível no meio, ó. E mandou, nem vai usar o. Ah, usou agora. Usou o manto do guardião. Só pra desencargo de consciência, né? Tá com super goblins, né? Aqui ele podia arriscar. Salve, Alerton, beleza? Demorei, mas cheguei. É isso aí, mano. Valeu pela presença. Aqui, o porquê que ele arriscou o lava junto com o super goblin? Vocês sabem falar por que que ele arriscou? Se você prestar atenção, eu não vou falar. Vamos ver se alguém fala, né? Mas por que que ele foi aqui tão consciente, né, tão confiante de ir com lava e super goblins e não com outra tropa? PTzão do Toby, cara. Eu falei para vocês que ia ter PT, né? Falei para vocês que a galera do Scorpion Monkeys aí. É isso aí, Léo Matos. Vocês estão ligeiros, vocês estão ligeiros. Tem muita gente que não analisa isso, não faz essa análise, né? Se você prestar atenção ali, não tem espaço para trap em volta do centro de vila, né? O muro tava em volta certinho. Né? Então não tinha risco dele ter um tornado, ele ter alguma coisa ali. Então é por isso que ele já foi, né? Se ele mantiver o dirigível, ele sabe que vai cair o CV. Salve aí, Francisco Aleph, beleza, cara? Bem-vindo à live. Cara, o QM foi do outro lado. Será que a rainha vai voltar? Acho que volta, hein, ó. Que sorte, cara. Voltou.
Ah, o Brian falou se tivesse bomba já era. É, isso aí, o centro de vila derrubava o drop, mas ali não tinha espaço para nada, ele já veio com o Super Goblin já na confiança, né? O Marcelo falou que ia responder porque o miserável é um cagado. Ai, vou te falar, viu? Bom, o Queenwalker tá tomando muito dano aqui, ele já usou o manto, perdeu a rainha. Cara, ele tinha dois gelos na mão, por que que ele não congelou? Vai dar aquela azedada aqui, né? Porque olha isso, ele vai perder o drop. Olha os mineiros onde foi. Foi atrás da arqueira. Nossa, ele não usou o manto do guarda. Eita, nós. O que tá acontecendo aqui, velho? Esse maluco tá com delay, velho. Ele tá com lag. Tá com lag na mente, acho. Porque, mano. Eu não consigo nem narrar, não sei nem o que tá acontecendo aqui. Perdeu a Queen Walk. Não usou o gelo que poderia ter mantido ela viva. Ele poderia ter congelado o CV e as X-Bestas e ter man tentado manter. Tentado manter a Queen viva. Aí. Cara, perdeu a Queen. As curadoras foram atrás do rei. Ele fez um drop lá meio estranho. Uma parte dos mineiros foi atrás de uma arqueira. Vocês viram os mineiros indo atrás da arqueira? A arqueira que tava indo atrás do rei. E aí depois do drop que ele fez no CV, ele não usou o manto do guardião, perdeu as tropas todas na bomba. Meu Deus, velho, eu não entendi nada. Não entendi nada. Cinquenta e oito por cento aí, ataque do nono. Doença avançada. Ô, Vitor, essa guerra tá boa demais, você é louco. Essa aqui foi cenas fortes, bem estranho esse ataque. O Eric Dio falou lá na outra plataforma. É, esse aí é dos meus também, o Lapfrog. Com certeza é o meu tipo de drop esse daí. Salve aí, garoto mal, beleza? E aí, hermano? Como estás? Muitas graças por venir. Obrigado pela presença, mano. Bom, atualizado aí. Ao mesmo tempo aí que estamos streamando, o pessoal já tá chamando guerra lá no clã, hein? Não vou transmitir, né? Eu vou jogar, então não vou transmitir. Mas já tá rolando lá, já chamaram a guerra lá do Kamikaze versus o Elite pela CAB. Eu acho que vai ser transmitida por algum gringo aí. Não vai ter transmissão BR. Não vai ter transmissão brasileira. Mas se alguém quiser assistir lá, se eu não me engano, vai ser transmitida pelo Kyo. Acho que é Kyo Games, alguma coisa assim. Kyo Games, acho. Não vai começar agora, né? Então não sai da live, fica por aí que não vai começar agora. Ainda tem toda 30 minutos de preparação, mais análise. Salve aí, Lima07, beleza? Bem-vindo à live. Aqui o ataque do Lando. O ataque do Lando aqui vai ser Yeti Baller. Com dois pulos, né? Ele tá com super QM também, deve quebrar o primeiro muro com QM. Então, provavelmente ele vai entrar de frente pro CV ou vai vir de lado? Acho que vai vir de lado, né? Dirigível no CV. Então ele quebra esse muro aqui. Usa o pulo em cima da X-Besta. O segundo pulo provavelmente deve ser aqui no disseminador. Ou em cima do castelo do clã, se ele colocar na quina, dependendo de onde estiver vindo as tropas, né? Bom, tá direcionado. Olha lá, ele quebrou o muro onde eu falei, usou o pulo na X-Besta. Já usou uma fúria, dirigível vindo atrás, vai usar o manto do guardião, ó. Manto do guardião bem utilizado, foi empurrado pelo dispersor, mas de boa, sem problemas. Soltou a campeã já na lateral para ir limpando as defesas, olha, que estão ali.
Olha lá, o outro pulo ele usou bem no disseminador, onde eu falei. No compartimento do disseminador ali. O centro de vila tá demorando pra cair, hein? O que aconteceu? Ele deu uma zicada? Olha lá, usou um poder da campeã, caiu o centro de vila. Ah, Jocely, aí você tá querendo demais, né, cara? Eu já lembrei o nome do cara. O link eu não vou conseguir te mandar, não. Dá uma procurada no YouTube aí, digita lá Kyo Games que você deve achar. É KIO, espaço Games, Games. Bom, ele ainda tem um pouco de tropa aqui, mas eu acho que não vai fechar não. Não tinha muito o que fazer, né? Esse segundo pulo aí não alcançaria todos os muros ali, né? E aí, como ele queria economizar, salve Badu Clash, beleza, mano? Valeu pela presença. Aqui, como ele queria economizar feitiço, né? Aqui era melhor ele ter usado terremoto, né? Ele conseguiria abrir os três muros com terremoto nessa parte aqui do castelo do clã. Mas ele queria economizar feitiço, eu acho, e aí ele veio com dois pulos e um quebra-muro, né? Um super QM. Nessa vila, sim, talvez a opção do terremoto seria melhor do que o pulo. Eu acho que é a primeira vez que eu tô falando isso, né? Ataquei 82%, ataque do Lando. Não, é Kyo. Eu acho que é assim, cara. Dá uma olhada se você acha aí. Deve ser em espanhol, provavelmente, a transmissão. Não sei como é que é lá. Até esqueci quem atacou. Vocês me distraem, ó. Foi o Lando, né? O Lando que atacou, mas eu esqueci a porcentagem. 82%. Ataque aqui do Elias, ó, já iniciou com o dirigível, não chegou onde ele queria, hein? Tomou um bombão ali, já caiu o dirigível fora. Já começou azedando. Vocês estão zicando, né? Vocês estão zicando, não é possível. Bom, iniciou com o Inwalk, né? Soltou o Baby Dragon ali. Ele tem, ó, soltou um QM ali em cima da Torre do Mago. Ele tem acesso ao rei e tem acesso à TI ali, sim, ó. Congelou a TI, pegou as caveirinhas. Vai pegar a TI sem problemas e aí depois ele já vai ter que usar mais uma fúria para pegar o rei, ó. Porque, ó lá, o disseminador começou a irritar, saiu o castelo do clã tudo ao mesmo tempo, ó. Soltou veneno, soltou fúria. O rei dele ali tá fazendo a limpeza toda de fora, ele acabou usando o manto da rainha. A rainha voltou. A rainha voltou, lava, saiu e voltou. Tá tomando muito hit ali, hein? Já não tem mais. Ele não tem mais nenhuma fúria. Podia gastar ali aquele gelo, né? Gasta o gelo no disseminador. Vai segurar, a rainha vai segurar, ó. Não precisou gastar o gelo, tá vendo? Eu afobado falando pra ele gastar o gelo, não precisou. Usou bem o manto do guardião, não pegou todas as tropas, mas manteve vivo o resto ali, né? Sem problemas. E a Queen permanece lá, forçando o muro como ela gosta. Sem ajudar em nada, mas ela deve conseguir chegar na águia e no guardião ali, ó. Usou o poder da campeã. Vai conseguir pegar a campeã adversária, já pegou a águia, vai pegar o guardião também. Mas sumiu as tropas, tá vendo? Lá se foi. Lá se foi as tropas e não vai fechar aqui. O ataque do Elias morreu a rainha e já morreu o resto ali. Só sobrou o guardião. Ataque do Elias. Você conseguiu achar aí, Jocélio? Me dá um toque que se eu não conseguir achar, eu vou procurar pra você, né, mano? Bom, ó, só o Warden Walk rolando aqui mais 5 segundinhos. Bom, conseguiu lá mais 1%. E é isso aí.
Já tá para vocês aí atualizado 18 a 15. 7 ataques para cada lado. A gente tem mais 6 ataques aí, galera. 3 para cada lado. Olha lá, tem 4 PTs já, né? Pro lado do Scorpion Monkeys aqui, ó. PT do Junkies, PT do Comfort, PT do Toby e PT do The Demolisher. Não achou, cara? Vou achar aqui. Aguenta aí. Ah, eu que falei errado. O erro foi meu. O erro foi meu. É que o gamer não é games com S, é com R no final. Mas eu já achei aqui, eu vou te mandar. Ó, eu não tenho nem certeza que vai rolar lá. Eu vi que tava marcado esse cara. Pode ser que role lá essa guerra, né? Do Kamikaze versus o Elite, né? Tava marcado ele, mas ainda não tá ao vivo. Ele ainda não tá transmitindo nada. Bom, bora esperar aí o próximo ataque. O próximo ataque aqui é do Scorpion Monkeys. Eles marcaram os horários. Ó, acertei ainda onde que ia ser. Eles tinham marcado os horários. Cara, esse layout aqui já apareceu na minha live umas 15 vezes já, né? Já vi várias vezes ele caindo. Ataque aqui de Yeti. Ataque de Yeti só. Yeti combate. Só que tá estranho que só tem 4 bates só, né? Iniciou o Warden Walk, ó. Ele tem 5 Yetis, 6, 5 Yetis e um Bowler. Tem algumas outras tropas ali que eu não entendi o porquê que ele trouxe, mas vamos ver. Acho que ele tá tentando dar um direcionamento aqui pra entrar pro centro de vila. A maioria do pessoal tenta isso, né? Tenta fazer essa entrada aqui direto no centro de vila, porém, quando usa o pulo aqui em cima do castelo do clã. Aí ele dá acesso ao dano de dois disseminadores, ó. Cara, eu não lembro agora, o Lep. Eu não lembro agora, cara. Eu lembro. Acho que ontem mesmo eu transmiti ele na minha live, mas eu não lembro pra que caiu. Eu lembro que caiu, eu não lembro pra o quê. Olha lá, usou o pulo onde eu falei, ó, tá vendo? Em cima do castelo do clã. O problema é justamente depois que entra, ó. Ele já perdeu muita tropa. Depois que entra, ele começa a tomar dano de dois seminadores ao mesmo tempo, aí. Bom, dropou mais dois balõezinhos ali que não vai fazer nada. E dropou os bates atrás, ó. E não serviu de nada os bate, né? Só serviu para campeã pegar a TI, porque ele só tinha lá dois gelos, tinha duas torres do mago ali naquele lugar onde ele soltou. E não serviu de nada. Vai limpar só. Não teve muita lógica aí, não entendi. E as tropas, como eu falei, sumiram ali, né? Ainda ficou um disseminador vivo aqui, ó. Swag, aqui é o famoso swag feio, ó. Soltou lá um veneno lá, não sei pra quê. Não quis levar pra casa, soltou o veneno. Taquei do Demoney. Demoney foi duas estrelinhas. 60. 68. Será que vai fazer mais alguma coisa aqui de estrela? Acho que faz, né? Setenta e um por cento ainda conseguiu, hein? Bom, aqui, galera, já tá matematicamente
complicadíssimo aí pra galera do LFN, né? Eles têm que dar 3 PTs. Eles têm que dar 3 PTs nos próximos ataques aí. Acabei demorando para entrar aqui, mas ele já jogou 7 raios. Olha lá, mais um ataque diferente. Mas não entendi agora. A gente não acabou de transmitir um ataque deles? Não, foi o do Demônio, né? O último. Agora eu fiquei meio lesado. É muito ataque seguido, você já fica meio lesado. Achei que tinha transmitido do LFN. O ataque aqui é meio estranho, de novo, ó, mais um ataque, uma combinação que eu não tinha visto ainda. Veio com 7 raios, né? Veio com 7 raios e um terremoto. Conseguiu pegar algumas coisas ali que a gente não viu, né? Porque não, eu comentei, já tinha rolado os raios. Provavelmente foi X-Besta, né? Acho que pegou X-Besta ali. Acho que duas ainda, né? Deve ter pego duas. Não, não foi duas, não. Acho que a outra tava. Não foi nem X-Besta ali. Foi TI. Tá, foi TI que ele pegou ali. E aí veio com bats. Olha lá, quatro bats e um gelo. Um ataque de Lalum. Eu acho que eu vi esse ataque sim. Agora me lembrando bem aqui, eu acho que eu vi alguém fazendo essa combinação. Olha lá, Lalum sem feitiços, cara. Lalum. Na cara e na coragem, ó. Contra o centro de vila, vai meter dirigível lá pro CV. Basta, já deu por todos os balões junto ali. Ó, lá, tá juntando. Dentro, o guardião, ele tá moscando, ele congelou. O único gelo que ele tinha, ele congelou ali naquele disseminador. Agora que juntou o bonde, ele vai usar o manto do guardião, ó. Usou o manto do guardião, tem bastante balão pra em cima do dirigível. E ele deve soltar aqui em cima desse. Ó, em cima desse disseminador, ele vai soltar os bates, acho. Ixi, Maria. Bom, caiu, mas caiu bastante balão. Ó. Ele soltou lá os bates onde eu falei. Mas o disseminador tá hitando ainda. Conseguiu derrubar. É, mas não sobrou balão. Eu acho que ele demorou demais aqui no dirigível. O dirigível tinha que passar muito à frente dos balões e derrubar o centro de vila sem que o balão tomasse dano do CV. Ou aquele gelo que ele iniciou era pro centro de vila também, né? Vocês lembram que ele congelou o disseminador ali para não tomar hit? Então, aquele gelo que ele desperdiçou ali. Desperdiçou não, né? Senão ele ia perder os balões, né? Mas aquele gelo que ele soltou ali, eu acho que era pro CV. Nossa, tá me dando um sono, velho. Sai daqui. Sai, nhaca. 74% ataque do Geres. É que vocês não estão falando comigo, por isso que eu tô ficando com sono. Bora aí interagir comigo, hein? Bora conversar. O que vocês acharam do ataque? O que vocês fariam diferente? Manda pra nós aí. Bom, atualizadíssimo, 20 a 17. Aqui tá quase impossível de vencer, né? Eu já tinha falado que eles precisavam de 3 PTs. Aí não conseguiu um. Agora ele vai precisar de um ataque muito ruim, né? De um dos dois aí que falta do Scorpion Monkeys pra talvez conseguir alguma coisa e dar 2 PTs lá do lado do LFN. Oh, ah, aí sim. Oh, fazia tempo que você não aparecia por aqui, hein, Radox? Ou você tá aparecendo e ficando aí quietinho? Salve aí, Radox. Valeu pela presença e valeu por ajudar aí a me manter acordado. Bom, dirigível com fúria. Já pegou ali o compartimento inteiro. Saiu o castelo do clã e ele iniciou a Queen Walk. Vai ser aqui Queen Walk Hogminer, né? Normalzão, padrãozão.
Vai demorar um tempinho ali aquela Queen agora, né? E já soltou um Yeti junto com o um Mago ali para fazer uma limpeza. Ele não soltou nada para ajudar a Queen ali, ó. Soltou só o veneno, né? Haddock estava escondido, velho. Fazia tempo que eu não vi ele na live aí. Salve, Fonse, beleza? Bem-vindo à live, mano. Olha o QM onde foi, cara. Isso foi milimetricamente pensado, né? Esse QM aí foi milimetricamente pensado. Soltou mais um mineiro ali para não correr o risco da rainha querer ir naquela cabana aí para fora. Olha lá. Ixi. Aquela travadinha. Só para fazer um suspense e achar que caiu a net. Conseguiu derrubar o centro de vila, mas perdeu a Queen, cara. Perdeu a Queen, direcionou aqui a lateral de baixo com o rei, já fez o drop do Rogue Miner. Mas aí é aquela lá, né, galera? 32%, perdeu a Queen. Tem dois seminadores de pé, águia de pé, duas TIs, rainha, rei. É a probabilidade de fechar aqui sem a rainha ali pelo lado de dentro é impossível. Só se ele for muito mito aqui e tiver umas tropas Highlander, né? É, o QM foi monstro ali. Super QM, meu Deus do céu. Ah, o Elériton mandou PT, agora azedou. Ele tinha que ter usado o manto da rainha ali, cara. Ele tinha que ter usado o manto da rainha. Ele ficou segurando porque achou que ela ia reestabelecer depois que caísse o centro de vila. Mas aí tomou o dano da bomba do CV junto com o dano do disseminador. Aí já era rainha, né? RIP rainha. Confia, não? Confia, olha lá o PT lá, o Lep. Dá uma confiada no PT. 72%. Tem alguma coisa aqui ainda? Ah, tem uma arqueira aqui, ó. Vamos dar o um zoom aí pra vocês verem. Em alta definição aí, a arqueirinha. Setenta e três por cento. O Lep falou que foi time, foi time. 73%. Eita, Deus. Bom, atualizado aí, galera. 22 a 17. Bora esperar o próximo ataque aí do pessoal do LFN. Bom, mais três ataquezinhos aí e encerramos aqui a conta, hein? RIP LFN, é isso aí, cara. Aqui não tem mais muita chance mesmo, não. Só se cair a net. Tem que dar dois PT e cair a net do Scorpion Monkeys, né? Bom, o ataque dele aqui é Yeti Baller, de novo, um Yeti Baller com bats. Só que ele vem com pouco Yeti, né? Ah, ele tá vindo com cinco curadoras. Tá dando um direcionamento ali que eu não entendi muito bem. Vamos ver se eu entendo daqui a pouco. Guardei um walk ali, ó, com cinco curadoras. Hã? Esse QM aí é pra entrada dos Yetis, né? É isso aí, tá. Eu ia falar assim, caramba, soltou um QM pro Warden Walk, já tava noiado aqui já, né? Mas beleza, direcionou bem, ó. Conseguiu direcionar bem, mas só que ó, olha onde que os Bowler vão vir. Olha os Bowler rodando. Só rodou uma parte. Sorte dele, só rodou uma parte. E aí vai tentar força bruta mesmo, né? Dirigível lá no meio. Sabe lá Deus pra onde que vai os Yetis ali com os Bowlers. Vai tentar força bruta e tentar fechar o que sobrar com os bats. A Queen já rodou.
Vai em direção ao suicídio ali da Tay Single, ó lá. Vai perder o manto da Queen, separou tudo as tropas aqui. Bowler pra um lado, rainha pro outro, Yeti pro outro, soltou os bates lá embaixo. E aí ele tem três gelos, né? As torres, as Tay Singles dão uma ajudada, vamos ver se ele vai usar bem os gelos e conseguir fechar, mas tem potencial, hein? Tem potencial, a Queen lá que tinha ido pro suicídio ainda tá viva, ó. Eu esqueci de mostrar para vocês, né, Carlos Clash? Eu vou mostrar agora. Cara, eu tô falando já a terceira vez que eu falo que eu vou mostrar e eu esqueço. E sumiu. Hip bats e ele não tem mais feitiço, nem poder da rainha, nem nada. E ainda tem a campeã, rei. Ah, não, tem campeã, rainha e uma TI single. Ali não vai dar. Olha lá, agora que tá chegando o Ziet, hein? Daqui a pouco chega. Olha aqui, ó. Olha isso. Olha o nível de agilidade aqui. Não parece uns bichos preguiça, velho? Parece uns bichos preguiça. É lento demais. Eu tenho dispositivo Apple, sim, Fonse. Cara, mas fica tranquilo. Eu sei que nem todo mundo tem PayPal e nem todo mundo usa o Super Chat aqui da outra plataforma, né? Que são as únicas duas maneiras de doar aí pro canal. Fica à vontade, cara. Se um dia você tiver condições ou tiver como fazer, você doa, não tem problema, mano. A sua presença já me ajuda muito. 79% aí o ataque do Jonathan. Mais duas estrelinhas. Foi um quase PT agora, hein? Quase. Faltou mais 15 gelos. Ele fechava, acho, com os bate. Bom, ataque aí do Sim 538. A guerra aqui tá praticamente ganha. E eu esqueci de mostrar de novo, né, o Carlos Clash. Não, Afonso, fica tranquilo, irmão. Precisa passar sua conta não, cara. Tá tranquilo, sua presença já me ajuda bastante. Bom, ele fez ali um suicide de heróis lá em cima, né? Pra não... O problema é que acabou chamando o castelo do clã, saiu lava e saiu bruxas, né? E aí ele fez o drop aqui embaixo de drags e ainda tem bates para fazer. É uma vila que não muito bem upada, né? Tá com muros de CV11. Não tô recusando sua ajuda não, Fonse. Eu tô agradecendo, cara. Pode usar para você, fica à vontade, cara. Até porque dentro do jogo a minha vila tá full já, né? A minha CV13 está full. Então fica tranquilo, usando a sua. É, fez os bates ali, perdeu bastante bate já. Aqui ele não vai fechar também não. Podia ter congelado a águia ali para não tomar hit, ó. Já se foi os bates dele. Tá aqui do Sim aqui 538 também não deu bom. É o último ataque da galera do. É, não deu.
77, será que vai conseguir mais alguma coisa? 78. Aqui não tem mais nada de porcentagem, não consegue mais nada mesmo. E aí vamos pro último ataque aí, galera. Último ataque da noite, já tá 24, né? 24 a 19, último ataque aí pelo LFN, já tá ganha a guerra aqui. Mas fica aí para acompanhar esse último ataque com a gente. E aí depois dessa daqui, eu gostaria muito que vocês me ajudassem e fossem no canal que eu vou mandar para vocês, beleza? Beleza, ataque rolando lá. Ataque de Queenwalk Rogue Miner, iniciou aqui embaixo com Baby Dragon e Queenwalk, ó. Eu não vou fazer raid não, Afonso, eu vou... Até porque aí não sei quantas pessoas tem na outra plataforma, deixa eu dar uma olhada. Eu vou mandar o canal da Rafa Koch, a Rafa Koch tá transmitindo lá. A Bruna também tá transmitindo, mas já tem bastante gente na live dela. Então vou mandar lá pra Rafa Koch, que ela tá transmitindo. Tem 29 lá na live dela. Vocês vão curtir também. Bom, Queenwalk rolando. Vai perder a Queen ali, tá com pouquíssima vida a Queen. Ixi, perdeu o poder da Queen, já topou ali Rei junto com a barraca na lateral. Ó, o Rei já tá com pouca life, ele usou o manto, né, usou o poder do Rei. E aí fez o drop aqui, ó, Guardião com... Guardião, Mineiros... Hogs, tudo junto, cara. Usou o manto do guardião, poderia ter segurado aqui, né? Poderia ter segurado o manto do guardião porque não tava tendo tanto dano. O disseminador nem tava hitando, a águia nem tinha carregado. Podia ter segurado mais. Congelou agora a águia, já tinha, ó lá, já tinha hitado de novo a águia. Já tinha saído os três tiros já. E aqui vai sumir essas tropas dele ali pro disseminador. Não tem mais feitiço, não tem mais nada. Só sobrou com uma caçadora na mão. Bom, galera, é isso aí. Último ataque. Não foi dessa vez que o LFN ganha, né? Deixa eu atualizar para vocês para ficar tudo bonitinho aí na tela. Ataque aqui do... Moyer Guerra. Duas estrelinhas. 69%. E vou mandar aí para vocês o link. Eu gostaria muito que vocês ajudassem lá. Vamos ajudar os outros youtubers aí... então, se vocês puderem, compareçam lá no canal da Rafa Koch e manda lá Invasão Kamikaze. Não sobrou mais muita gente aí, mas a galera já saiu. Mas bora colar lá no canal dela e dar uma ajuda, beleza? Então, duas estrelinhas aí, tá atualizado. E quem puder, cola lá no canal da Rafa Koch, dá um salve lá e manda lá um Invasão Kamikaze. Beleza? Muito obrigado, galera, aí pela força. Ah, tá. Vou mostrar, mano. Olha lá. Como eu falei, Scorpion Monkeys é realmente dos Estados Unidos e o LFN não tá escrito. Então eu não sei de onde que eles são, mas eu acho que são latinos, pelo nome. Salve aí, malvado. Acabamos a live agora. Infelizmente você chegou um pouco tarde. Mas quem puder, como eu disse, galera, cola lá no canal da Rafa Koch. Eu mandei o link aí pra vocês na descrição. Manda lá um Invasão Kamikaze. Bora fortalecer e ajudar os outros canais aí também. Cola lá.
Vou assistir aqui, vamos ver se vocês colam lá mesmo, hein? Tô lá também no canal dela. Deixa o likezão lá e manda lá uma invasão kamikaze, beleza? Não coloca eu na próxima guerra, minha rainha tá up. Sou o Arthur. De onde, malvado? Lá do Lord of Hosts ou da onde que é? Bom, é isso, galera. Valeu todo mundo pela presença. Abraço aí. Falou. Até mais. Fui.